E aí, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Então, vamos dar uma olhada nas chuvas aqui no estado do Ceará. Dia 21/4/2022, o mapa terminou assim, ó. Essa chuva, onde está aqui Lilás, é chuva forte, acima de 50 milímetros. Teve aqui também. No dia 22, terminou assim, ó. Teve uma chuvinha mais forte aqui em cima no cantinho. Beleza, essa parte branca que não foi, informaram, mas não teve chuva. Essa cinza não foi informada. Dia 23 terminou desse jeito, com muita chuva forte, ó, todo o estado do Ceará. Agora vamos ver como é que está hoje, dia 24. Chuvas máxima diária por município, dia 24/4/2022. Choveu em 232 dos 234 postos informados. Choveu em 121 dos 123 municípios informados. Os dados foram atualizados às 10 horas e 20 minutos do dia 24/4/2022. Olha como é que está o mapa aqui. Choveu bem aqui, ó. Santa Quitéria, Crateús, Independência, Tauá, Mombaça, Iguatu, Farias Brito, Juazeiro do Norte, Milagres, né? Aqui em cima, ó, Russas, Jaguaruana, tudo era chuva acima de 50 milímetros. Vamos dar uma olhada aqui nas 10 maiores chuvas do estado. Jaguaruana, em Jaguaruana, região Jaguaribana, 102 milímetros. Jiqui, em Jaguaruana, região Jaguaribana, 73,8 milímetros. Crateús, em Crateús, Sertão Central Yamun, 70,5 milímetros. Trápia, Santa Quitéria, Sertão Central Yamun, 70 milímetros. Tucuz, Crateús, Sertão Central Yamun, 68 milímetros. Mombaça, em Mombaça, Sertão Central Yamun, 65 milímetros. Fazenda Iêmen, Mombaça, Sertão Central Yamun, 60 milímetros. Macaraú, Santa Quitéria, Sertão Central Yamun, 60 milímetros. Vila São Gonçalo, Marrocos, Juazeiro do Norte, região do Cariri, 58 milímetros. Altamira, Itauá, Sertão Central Yamun, 58 milímetros. E essas, Ventura, foram as 10 maiores chuvas do estado do Ceará. Temos ainda, né? Caiçara, em Tauá, Sertão Central de Amor, 57 milímetros. Milagres, em Milagre, região do Cariri, 56 milímetros. Iapi, Independência, Sertão Central de Amor, 54 milímetros. Farias Brito, em Farias Brito, na região do Cariri, 53 milímetros. Russas, em Russas, região Jaguaribana, 53 milímetros. Iguatu, em Iguatu, Sertão Central de Amor, 51 milímetros. Fazenda Realeza, Independência, Sertão Central de Amor, 50 milímetros. E essas aqui foram as chuvas acima de 50 milímetros, de 50 ou mais milímetros. Vou passando aquela aqui, vocês vão dando uma olhada aqui. Em Missão Velha, região do Cariri, choveu 46 milímetros. Aí tem Mangabeira, Lava da Mangabeira, região do Cariri, 46 milímetros. Vou passar um pouco mais rápido para o vídeo não ficar tão longo. Vocês não. Qualquer coisa, dá uma paradinha aí. Limoeiro do Norte, região Jaguaribana, 38 milímetros. Lagoa da Serra, Morada Nova, região Jaguaribana, 36 milímetros. Capistrano, em Capistrano, Maciço do Baturité, 33 milímetros. Concas, bairro Cariri, 30,4 milímetros. Mauriti, região do Cariri, 25 milímetros. O Iraponga, Ipaporanga, daí Ipaporanga, Ibiapaba, 24 milímetros. Jaguaribara, região Jaguaribara. Em Jaguaribara, região Jaguaribana, 31 milímetros. Aqui é a região, cidade do Castanhão. Quixadá, Sertão Central de Amuns, deu 14,6 milímetros. Açu do Batente, Ocara, Maciço do Baturité, 14 milímetros. Lameiro, no Crato, região do Cariri, 10 milímetros. E aqui, meus amigos, foram as chuvas do estado do Ceará. Beleza? Show de bola. E tamo junto. Tom Aventuras. Família sobre rodas. Walking all day and all night long. This is so.